boa noite. Amanhã, domingo, dia 11 de junho, vai acontecer o lançamento do Alfarrabi número 3. Esse que está aqui foi impresso ontem e acabou de ser montado hoje. E esse aqui é mais um Alfarrabi temático que vai versar sobre o dia 5 de junho, Dia Mundial do Meio Ambiente. Mas antes de entrar nesse aqui especificamente, eu quero retroagir um pouco para contar um pouco da história do porquê do Alfarrabi, do fanzine, de como surgiu isso. Bem, foi o ano de 2016, se não me engano, que eu fiz uma palestra aqui em Caraí, onde o tema seria Que Porra É Essa? Só que não ficava conveniente que tivesse esse tema de espaço, né? Então acabou ficando Que É Isso? Poesia. Dessa palestra era exatamente essa questão, essa estranheza, né? Como era lá no foi no princípio da filosofia com os pré-socráticos, em que pela primeira vez o homem se depara com aquelas coisas da natureza e diante do assombro, né, dessas coisas, eles se perguntavam o que é isso? Filosofia. Então eu pergunto, o que é isso? E isso que estava sendo discutido é exatamente essa questão do que estamos vivendo hoje, né? O consumismo, essa coisa do imediatismo, toda essa coisa mecanicista que vem ali desde o século XVII, de carro para cá, com a separação, a divisão, homem, natureza. E cada vez se intensificando mais, criando mais distanciamento entre as pessoas, mais afastamento. Você tem, por um lado, o avanço tecnológico, que por um lado é benéfico, porque te dá essa dinâmica, né, do em tempo real, me dá até essa oportunidade de estar aqui diante de uma maquininha filmando para conversar com vocês. Mas me distancia, porque eu estou aqui dentro do meu escritório, do meu ambiente de trabalho, gravando um vídeo que eu vou botar na internet. Então, a proposição disso tudo, uma possibilidade de saída, inclusive naquilo que ainda hoje é massacrante, cada vez mais massacrante, com relação à questão dos meios de produção, fundamentalmente para uma categoria que é a categoria dos artistas e quem trabalha com cultura de forma geral. E o que é esse massacrante? O massacrante é você, por exemplo, ser um poeta, ser um escritor, um contista, um novelista, e você ficar à mercê das grandes editoras, onde para você conseguir ter a sua publicação, você vai ter que se submeter a diversas normas, diversas regras, para você poder ser aceito. E se você for aceito, seu livro vai ser publicado. E para o seu livro, quando o seu livro for publicado, se a editora resolver bancar, o artista menos mal. Às vezes aceito, você ainda tem que pagar pelo trabalho um valor um pouco elevado, para não dizer bastante elevado. E você ainda fica mais uma vez à mercê, só que agora o à mercê é inverso. Como a mercê é inverso? Como é que vai se comporta? A relação que é assim, isso conta a cabeça da coisa. Claro, você vai numa editora, você paga o seu livro, e a editora investe em divulgar em você. Então você vai ter que trabalhar o seu próprio livro, não vai trabalhar o seu, vai trabalhar a editora, e você não está recebendo dinheiro. Então, nessa palestra, a proposição que foi feita, né, porque na verdade não foi nem uma palestra, foi um bate-papo, né? E foi uma proposição de que nós, os marginais, nós, os contraculturas, nós aqueles que não concordamos com essa forma de produção, que a gente se unisse e se utilizasse de uma coisa que vem num livro chamado Fissurar o Capitalismo, do autor John Holloway, onde ele... O nome do livro é Fissurar o Capitalismo. E qual é a proposta?
proposta de censurar o capitalismo. A gente passar a fazer as coisas de forma diferente das que vem sendo feito. Então, eu volto aí ao velho formato do fanzine. Fanzine que veio fundamentalmente da década de 1960, 1970, com a reclusão do movimento hippie contra a cultura, o movimento underground, toda aquela questão da luta, toda a questão do movimento Black Power, enfim, todos eles, onde os artistas produziam as suas próprias obras e saíam vendendo na rua, quebrando dessa forma aquela situação que no Brasil foi até mais grave ainda. Por quê? Porque nesse período da contracultura no Brasil, nós vivemos sob um regime militarista. E esse regime militarista impunha também a censura. Então, não só a dificuldade de se conseguir produzir alguma coisa e colocar essa coisa à disposição do público, ainda tinha uma questão da censura e das edições de todos. Então, a proposta foi essa. Foi que a gente conseguisse se unir e fizéssemos as nossas produções de maneira independente, que a gente não ficasse sempre à mercê das grandes editoras, aí seja de livros, de discos, etc. Nesse mercado, né, numa questão mercadológica. E aí surgiu essa, em 2016, uma reunião que eu fiz aqui em casa com outros artistas. E nós lançamos o Alfarrábio do primeiro, né, que foi o Alfarrábio Manifesto, porque foi o lançamento da proposta do fanzine chamado Alfarrábio. E teve a participação, se não me engano, de 10 pessoas, entre eles eu mesmo, né, minha esposa, André, o João Maio, participou também, tá dele principalmente. E eu vou ler aqui um trechinho, que está aqui na contracapa, na terceira capa. Que diz o seguinte: Alfarrábio não tem dono, não tem liderança, não visa lucro. As edições são a preço de custo e o valor de venda se destina à reposição do investimento, propiciando a autossustentabilidade. Então, isso é o Alfarrábio, ele não tem dono, ele é um coletivo, todos eles são, ao mesmo tempo, donos, proprietários, ou vamos tirar a propriedade, todos colaboradores, todos produtores. Embora eu esteja aqui na frente como organização, de Carvalho, mas isso não dá a mim nenhum direito sobre nenhum dos demais. Isso aqui é apenas uma coisa técnica, porque no mais somos um coletivo, somos todos um só web, somos todos um só grupo, todos somos um só grupo. Como um palco, como um púlpito, como um palanque, como uma praça pública, como uma rua, como um Deus, como um Deus, para que a gente possa soltar o que é a nossa administração, a nossa de mim essa pretensão, muito menos do Alfarrábio. Não tenho essa pretensão e não proponho o Alfarrábio para isso. A proposta minha pessoal e do Alfarrábio, eu creio que de acordo com os demais participantes, acho que eu posso falar por todos, é que o sistema não nos mude, é que o mundo não nos mude, que não sejamos modificados pelo mundo e pelo sistema. Que não sejamos vencidos pelas tantas e tantas e tantas edificações morais e edificações éticas que não perguntaram a nossa opinião e a nossa contribuição para absolutamente nada. Voltando ao Alfarrábio, 5 de junho, Dia Mundial do Meio Ambiente, o lançamento vai ser amanhã, dia 11 de junho, domingo, no Coreto do Campo de São Bento, aqui em Caraí, Herói, vindo pela Gavião Peixoto. Ali tem um rink de patinação, perto do rink de patinação que é o Coreto. Nós vamos estar lá a partir de 13 horas até as 16 horas, onde o João Aires, participante também, poeta, jornalista, editor,
vai estar lá cantando um samba pra gente. Sonho meu, vai buscar quem mora longe. Sonho meu, vai buscar, sonho meu. Sonho meu, sonho meu. Bota lá, gente. Bota lá, gente, cantando essas coisas. Foram me chamar, eu estou aqui, quer que é. Foram me chamar, eu estou aqui, quer que é. Eu vim de lá, pequenininho, eu vim. Vai lá pra gente cantar essas coisas, né? Essas coisas bonitas, não é? Pelo curto tempo que você sumiu, nota-se aparentemente que você subiu, mas o que eu soube a seu respeito entristeceu. Eu ouvi dizer que pra subir você desceu, você desceu. E aí? Chega lá, só tem gente boa. Só pra fechar aqui, que eu esqueci de falar antes, eu tô aqui em off, tranquilo, tá? Participam deste Alfarrábio Adriano Mairink, André Evangelista, Maltrapilha Boicote, Edson Amaro de Souza, Daniel Lopes, Vaco Luz, de São Paulo, Márcia Barbieri, de São Paulo, Marco Valença, João Aires, Jane Said, José Antônio de Carvalho Silva e Espírito Santo. Show! Tá vendo? Tá vendo?